O trabalho do Lúcio Gonzalez, auxiliar técnico do Kudê, está sendo muito elogiado. E tá todo mundo meio encantado com esse trabalho do Lúcio. Por exemplo, a informação que nós recebemos de jogadores é que o Lúcio Gonzalez foi um a um dos titulares, principalmente. Não foi aquela coisa ah, de colocar no campo e treinar o time como um todo. Ele, depois dessa atividade que aconteceu, falou e deu dicas um por um dos atletas. E isso nem sempre acontece. Ou pelo menos estão dizendo que não acontecia com o mano. Eu insisto. É que o trabalho do mano agora não, não nada mais presta. Mas como já tinha entrado meio que numa situação de automático, ter uma novidade, ter um treinador com o seu auxiliar, e o Lute fez isso, é, de passar novas dicas, novas orientações, foi bem visto pela galera.